eu chamei meus amigos aqui pra jogarmos uma nova addon de Boku no Hero. Tem o Drunk, o Brine e o Rhinos, que eu não sei como ele foi parado dentro da Shulker Box. E estamos nessa addon que era bem interessante, inclusive nela, você pode se criar, olha só. Taná! Virou um Todoroki bem diferenciado. Mais diferenciado ainda agora. Quando você cria, você ganha essa Random Quick, correto? E quando você clica, pã, tu ganha uma Quick. Olha só, peguei o Dark Shadow. Só que tem um pequeno porém, eu fiz uma surpresa pra meus amigos. Nessa addon é impossível que você consiga pegar a Random Quick One for All, tipo, sendo um cara sortuda na Seco One for All. Só tem um jeito de conseguir ele, que é derrotando esse carinha aqui, o Deco. Assim que você derrotá-lo, pã, ele vai te dropar alguns dinheiros e a Quick One for All. E bom, como é de se esperar, a Quick One for All é bem forte, tendo o Full Calling 100% até pra se utilizar. E com poderes também bem poderosos, né? Então, bom, vamos ver como meus amigos vão se sair diante desse grande desafio que eles vão ter. Bom, vamos nessa então! E aí, suave? Drunk, Lost, Brine... Salve! E... calma aí! Como que esse cara não dá Shulker? Eu sou amarelo e eu me juntei a ela. Não tá mais não. Ah, tá, entendi. O cara entrou... Oxi, sai da minha Shulker, rapaz! Os caras, todo mundo entrando dentro da Shulker. Pô, galera, é o seguinte... Cadê a luck do povo? Ó, eu tô com as minhas 30 aqui. Olha, eu tô com as minhas aqui também. Ah, todo mundo já pegou. Que pena, né, velho? Não deu pra roubar. Então, olha, é o seguinte, mano, eu vou explicar um bagulho pra vocês. A gente vai ter até o anoitecer aí pra ficar o mais forte que a gente conseguir, fechou? Nós cinco aqui. Então, bom, o mais forte vai ser o grande vencedor e vai ser considerado o melhor da addon hoje. Ah, e detalhe, vocês também podem se criar, igual o Rhinos tá fazendo ali. Eu vou aproveitar pra me criar. Nossa, que Quick é essa? Nossa, mas, cara, eu nem sei quais cabelos que tem aqui, meu Deus. Ah, tá. Eu acho que eu tenho um cabelo aqui. Bom, deixa eu ver qual vai ser minha Quick aqui. Nossa... que Quick é essa, meu Deus? Oh, nossa! Caraca! Uau. Ô, Lash. Então. O quê? Eu não sei como usar ela, velho. Consegui eu não tenho mano. Então, a minha é a Decay. Ah, nossa, a minha é essa daqui, ó. Tá pega! Ah, olha, Dark Shadow. Então, a minha é a Decay, mano. Só que eu não sei como é que usa ela, não. Manda B é real. Eu posso dar Decay nos mobs, pelo que parece. Só que eu não sei como é que funciona. Tipo, literalmente... Tente em mim! Testar em você? É. Tô tentando aqui, cara, mas eu acho que eu não sei como é que funciona a minha DK. Vai mandar muito errado, talvez eu tenha que estar um pouco mais forte. É, eu acho que é isso mesmo. É, deve ser alguma coisa assim, com level. Bom, vejo vocês depois, falou? Valeu. É nóis. Mal eles sabem que, assim, a minha Quick pode ser a DK, mas não é a que eu vou utilizar, velho. A que eu vou utilizar é outra Quick, que eu vou conseguir ela assim que eu ficar forte. Eu só tenho que alcançar um nível de força bem alto pra que eu consiga fazer isso. Porque aparentemente a DK não funciona. Ou eu não sei utilizar ela e sou muito burrinho. Porque eu não entendi como é que ela é, velho. Pra ser super sincero. Porque, tipo, tem uma dela que é a DK 4. Tipo, pra dar DK no chão. Então, tipo, o chão deveria já ter, né? Tipo, ido de F. Só que o chão continua aqui. Então acho que talvez a DK não esteja funcionando. Só talvez, tipo, tem uma chance. Então deixa eu aproveitar pra quebrar todas as minhas luck blocks, pegar todos os recursos que consigo pegar, depois eu tentar fazer armaduras ou roupas, qualquer tipo de coisa. Nossa, mas cara, eu e luck block são duas palavras que... Opa, poção de força. São duas palavras que eu acho que não encaixam, né? Pelo menos eu peguei uma poção de força. E uma espada de pilhagem. Legal. Nossa, mas fora isso eu não peguei mais nada. Eu não peguei uma armadura, velho. Eu não peguei minério pra fazer armadura, cara. Isso é bem bizarro, mano. Tá, vamos começar então. Começando aos trabalhos. Vamos focar em fazer dinheiro. E além de dinheiro, vamos focar em ficar... Ah, eles são fracões. Vamos focar em ficar forte. Nossa, eles são super fracos, os NPCs da addon. Nossa, isso vai me ajudar muito, cara. Eles são super fracos. Tem bandidos por aí. Police officer. Será que, tipo, é de acordo com o que eu derrotar, o que eu vou virando? Tipo, se eu sou um vilão ou um herói? Ah, tá todo mundo aqui, aparentemente. Enquanto ali tem vários trocadores, eu vou vazar daqui. Me interessa ficar aqui. Seria bom se alguém tivesse aberto uns negócios tivesse... Opa! Valeu. Quando eu disse que ia vazar daqui, não esperava que ia ser tão rápido assim. Caraca, super de boa pra vazar daqui. Não tem por que eu ficar ali, velho. Sendo que tá todo mundo no mesmo canto farmando. É ideal mesmo ir procurar por ares novos. Onde eu posso farmar sozinho. E achar mobs da addon. De preferência, claro. Beleza, aqui já começou a spawnar. Eu nem vou precisar de usar nada. Oxi, não, não, se ataca não, se ataca não. Deixa que eu faça esse trabalho, pronto. Ah, o bandido não me ataca. Tá, legal. Eu queria poder usar minha DK, mas como eu não posso, tranquilo. Muito triste pra poder usá-la. O bom é que eu sou bem forte, então não tem problema.
Só que eu vou ter que ficar mais forte ainda, a ponto de eu conseguir derrotar um mob específico. Ou eu não sei se com a poção de força eu já consigo derrotá-lo. Tem uma chance. Eita, pô, que merda é essa? Pô, a dele é um dab? Eita, caramba, lá do outro lado, olha isso. Caraca, tá vindo lá do outro lado toda a explosão. Mano, aquilo com certeza é um dab. Ó o Shigaraki. Mano, aquilo com toda a certeza do mundo é um dab. Aquilo dali com certeza é um dab. Tá, o Shigaraki não me importa de derrotar. Eu tenho que derrotar um outro carinha. Caraca, mano, definitivamente tem um dab em algum lugar por aqui, velho. E o pior, ele tá usando as skills dele em tudo que é canto do mapa. Dá pra ver de longe. Tipo, uma dele atravessou quase agora aqui. Nossa, as skills W são bem fortes. Se alguém pegar, tipo, a Cremation, creio eu que é uma... Mano, é uma quick muito poderosa, cara. Tipo, muito, muito poderosa mesmo. Mas tem uma quick que ninguém vai conseguir pegar. Que é a que eu vou pegar. Afinal, não tem como pegá-la no Random Quick. Então, bom, só vai restar pra mim pegá-la. Só que pra isso eu vou ter que achar o nosso amiguinho Midoriya. Vem cá. Pronto. Nossa, tô com dinheiro pra caramba, né? A espada de pilhagem tá fortalecendo muito a minha vida. Tipo, muito. Ainda bem que eu vim pro lado de cá. Do lado de cá eu consigo farmar à vontade. Cada NPC dá uns 20 XP. É, todo NPC dá 20 XP. Já tô level 4 já. Acho que conforme eu vou ganhando mais level, tipo, eu consigo fazer mais coisas. Depois eu volto lá, troco meu dinheiro com aquele trocador, que eu vi que, tipo, ele tem coisas interessantes pra vender. E, sei lá, compro roupa, alguma coisa assim. Preciso de armadura futuramente. Por enquanto isso eu tenho que eu vou farmar muito. Tipo, muito, muito mesmo. Quando eu achar um Deku, eu já vou pra cima dele atacar ele já. Nossa, não, não briguem, não briguem, não briguem, amigos, não briguem. Estou chegando, eu sou a paz. Relaxa, eu sou o Orforal. Mentira, não sou, nem o All Might também. Foi mal, tive que derrotar todo mundo. Eu só queria o XP de vocês. E o dinheiro também, claro. O dinheiro de vocês é muito importante pra mim, cara. Tem uns policiais ali também. Cara, spawna muito mob por aqui. Essa é a sorte. Essa Adam spawna bastante mob. E a pilhagem, eu acho que funciona. Porque eu tô pegando muito dinheiro. Não é normal ter tanto dinheiro assim, eu acho. Tipo, é muito dinheiro mesmo. Tá, eu tenho que... Eu acho que com uma poção de força. Alguns blocos de grama. Ou de madeira. E muita determinação. Eu devo conseguir derrotar o Midoriya. Eu acho. Tipo, só tem que ter um pouquinho de determinação, tá ligado? Eu acho que eu devo conseguir derrotar o Midoriya assim. Tem o Shigaraki aqui, só que esse Shigaraki aqui é da DK. Ele consegue usar o ataque dele? Por que eu não consigo usar o meu? Não, ele não usou não. Estranho. Eu falo, mano, o Shigaraki consegue usar a DK dele, não consigo usar a minha. Mundo injusto. Eita, pô, que merda é essa? Ah! Nossa, tendo batalha aqui. De quem é? Deixa eu ver. Caraca, tá tendo uma mega de uma batalha. Ah, tá. É você. Ele não me ataca, tá suave. Ainda bem. Ah, tá. É, bom. É o malditinho usando half hot, half cold ali. Tá, eu tenho que procurar por Midorias. Dane-se. Qualquer outro... Ah, cara, é pior que tem muito NPC, né? O problema é, ele só tem até o anoitecer, velho. Eu quero ficar forte logo, então eu tenho que achar os Midorias, mas tem muito NPC, tipo... Me atentando a ficar farmando, velho. Olha isso. Tem muito NPC mesmo, mano. Nossa, já tá quase anoitecendo. Midoriya, eu vou até você agora. Antes de só derrotar mais um bandido. Pronto. Agora eu tenho packs e packs. Tá, mais alguns bandidos, vai. Depois eu procuro o Midoriya, prometo. Vai dar certo. Tá, tá bom, tá bom. Só mais esse policial. E bandido também. É que eu não tenho culpa, eles têm de montão, mano. Olha lá. Eu tô quase nível 10 por causa disso. Ou se eu pulsar o nível 10 é perfeito. Eu vou ficar com mais vida. Então, tipo, vai ser perfeição total. Aí, ó. Tipo, não sou eu. É eles. Eles que aparecem do nada, cara. Eu quero procurar. Cara. Tá, eu lembro que eu tinha visto alguns personagens pra cá. Inclusive, pode ser que tenha um Midoriya por aqui. Só tenho que achar. Opa! Achei um Midoriya. Beleza. Cara, uma poção de força. Alguns blocos de madeira, eu acho que dá bom. Tomara que ele não tenha muita vida. Calma aí, amigão. Deixa eu colocar uns blocos aqui do seu lado. Pronto. Uau, você é rápido, hein? Meu Deus, ele dá muito dano. Tá, calma. Eu tenho que dar um jeito aqui de ter uma estratégia pra derrotar ele, então. Caraca, ele é bem rápido, mano. Nossa, a poção de força ajuda muito. Tá, peguei level 10. Agora eu tô um pouco mais forte. Vamos lá, Midoriya, vem. Cara, o problema é que ele é muito rápido, velho. Mas vai, vamos. Ah, beleza, tá me dando menos dano agora. Nossa, ele é muito rápido. Calma aí, calma aí. Sumiu.
Ah, tá, tá aqui. Cara, derrotar ele é bem difícil, mas quando eu conseguir... Quando eu conseguir... Opa, falta pouco. Beleza. Dropou. E não só um, dropou vários zone for all. Beleza, valeu. Ou foi só um? É, não percebi não, mas bom. Dropou três. Beleza. One for all full calling. Aqui tem um smash. Cara, agora eu quero que se dane a DK, sério. Total. Deixa eu ver agora aqui. Tá, desativei o full calling. Só consigo ativar 5% dela? Não, acho que estive dando mudo, não. Não, só tenho 5%. Caraca, será que isso é devido ao meu level? Bom, não sei, mas agora que eu já tô com full calling, eu tenho velocidade. Tenho velocidade e força. Eu tô bem mais forte. Eu vou atrás agora de caçar aqueles NPCs de trocas. Olha o W. Deixa eu ver aqui. Ah, ó, a poção de força tava valendo mais a pena, não sei porquê. Cadê aqueles NPCs de troca malditinhos? Eu já visto um monte por aí, velho. Onde que eles foram parar? Será que eles estavam do outro lado? Ah, eles estavam ali, ó. Pera, aparece no chat pra todo mundo quando eu ativo o Mano Foral. Calma aí, galera. Eu tenho que fazer algumas trocas aqui, então, tá? Quero as roupas do Dab. Bagulho de estamina. Pronto, por isso agora eu tenho estamina. Roupas do Dab. Ah, agora eu fiquei no drip. E, bom, eu tenho muito dinheiro. E aí, suave, galera? Legal! E aí, mano? E aí, gente? E é esse 5%? E aí? É só o que eu preciso, mano. Preciso do quê? Então. O quê? É só o que eu preciso, é 5%, mano. Não preciso de muita coisa pra batalhar contra vocês aí, não. Nossa, o cara já morreu com um zumbi. Nossa, já morreu com um zumbi, então pega. Ah, a cremation era sua, então. Tu estodorou aqui, ô Inê. Ah, você que é o Half Hot of Code. É porque eu vi um cara usando a cremation, não imaginei quem poderia ser. Então você é o Half Hot of Code, ele era cremation e, bom... Meu Deus. Quem é o próximo que tem alguma coisa interessante aqui? Porque o meu é o One For All, né? Tem alguém que tá de Dark Shadow, não sei quem é. Acho que é o Lost. O El Rhinos. É o Brian. Era o Brian. Ah, tá. Olha só, então. Olha isso aqui, Brian. Quer ver o que é poder de verdade? Mostra aí. Deixa eu ver se é bom mesmo. Putz, nem fez costa, galera. Olha pra trás, então. Caraca! Meu Deus! Abriu uma cratera, mano. Ainda bem que não pegou em mim. Foi de raspão. Repete, não fez cócegas? É isso pô, que você nem tinha pá, dito? Mano, nem pá. Ah, tá. Pensei que você ia falar que meu poder é fraco, pô. Não é isso não, Drank? É mostra, fraco. Fala pra ele, é fraco, Drank? Ah, eu tenho mais ataques pra mostrar pra vocês, mano. Querem ver? Não, mostrei, olha só. Olha aqui então, Drank, vou mostrar pra você. É muito zumbi, muita pessoa me atacando aqui, velho. É, eu sei, cara. Ah, esse aqui é o Brian? Ah, vou acabar logo com isso então, vem cá, Brian. Vamos aproveitar que você tem a cremation. Vamos brincar um pouco então. Já era. Ó, tá bom, sua forte aparentemente. Eita, pô. É, Drank, você já não deu muito. Ah, não, você quer o Rhinos? Sai de perto. Nem adianta. Sai de perto. Cara, o problema é que meus skills demoram. Ai, ele me congelou, socorro. Boa, graças a Deus ele congelou você junto. Caraca, você é o maior problema, moleque. Eu tenho que acabar com você logo. Eita, pega. Já era, foi. Ah, o ano foral, né, amigão? E aí, mano? De boa, mano? É, tô de boa, e você? Sai daqui, mano. Pô, qual foi? Por que eu sairia? Peraí, você que me prendeu? Aham. Por que eu sairia daqui? Ô, a animação é mó bonita, velho. É, então, por que eu sairia daqui, sendo que eu posso te combar o tempo todo? Aí. Literalmente, eu posso ficar te combando. Não tem motivo de eu sair daqui. Ô, o One For All nunca desativa, agora que eu fui perceber, velho. Mas meu poder não tá indo. O One For All é super roubado, ele não desativa, mano. Ele fica ativo o tempo todo. Tipo, literalmente o tempo inteiro, eu posso usar ele quantas vezes eu quiser. Sério? Aham, ele não desativa. Vem cá, Rhinos. Nossa. Não sobreviveu ao dano de queda. E eu também descobri algo bem curioso. Sabe por que no início a minha DK não tava funcionando? Por que, mano? Talvez porque eu não tinha estamina. Sabe qual que era a minha freak, mano? Não. Essa aqui, ó. Deixa eu ver uma coisa agora. Ah, que interessante. Ué, mas ele ainda tá com a DK, quê? Tem a DK e o One For All. É que eu não usei a DK no meio do PVP. Eita, eu não usei a DK no meio do PVP, mas é que ela é bem fortezinha até pelo que eu percebi. Olha só isso aqui. Ô, parece que sai meio com um tornado da sua perna, alguma coisa assim, mano. Da minha perna? É, tipo, é um vento, mano. Um vento da minha perna? Ah, uma das minhas skills fazem isso. Quer ver qual? Qual que é? Não, nada a ver, é essa aqui, ó. Olha só. É aí, ó. É isso aí mesmo. É, não. É, não, é um ataque, falar a verdade.
Full Call em casa é o Unifor All quando ativo. Oh, e essa Quick aqui do Brian? A Dark Shadow é mais forte de noite mesmo? Como é que é? É a mesma coisa. Ele só seria muito forte de noite, só que, bom. Eu acho que como você stunou ele. Né? Como você stunou ele os caramba, não teve nem como ele usar direito. Foi mal, velho. E tá amanhecendo também, agora ele tá um pouco fraco, né? Tipo, agora já não dá mais dano nenhum, coitado. O morcego como ficou fraco. Só funciona de noite. Só funciona de noite, sei, cara. Bom, mas enfim, vocês não perceberam uma coisa bem curiosa? O quê? Você é fraco? Todo mundo roletou e ninguém conseguiu pegar o Unifor All no Rondo Creek, certo? Sim. Eu apareci com o Unifor All, só não encontrava com o DK. Nenhum de vocês perguntou como? Aí você pegou com o vendedor, né? Não. Olha só, derrota o Deco aí. Ele é meio forte, tá? Cuidado. Ai, percebi. Bom, falta de aviso, não foi. Deixa eu derrotar aqui pra vocês. Deixa eu tentar derrotar ele aqui, que eu acho que eu derroto ele mais fácil. Aí vocês vêm e aproveitem a hora do drop. Porque ele é bem fortinho pra vocês enfrentarem. Que luta insana, hein? Ele tentando dar ataque e eu atacando ele com uma espada. Um usando o poder do outro. Os dois usando o mesmo poder. Nossa, e o Brian indo de revés game. Tá, dá o último hit nele aí, eu vou deixar, vai lá. Vai lá, então. Ah, é aqui fora, vai lá. Ai. Nossa, não consegui não, dá o último hit. Foi. Olha o que ele dropa. Dropou. Nossa, ele dropa um foral. Aham, ele literalmente dropa o próprio ano foral. Nossa. Olha. Você conseguiu usar o 10% do full calling. Uhum. Ah, deve ter sido level, provavelmente esse level é mais forte do que eu. Ah, como eu ganhei, deixa eu testar uma coisa. Eu vou evoluir o máximo de level possível, vou desativar o full calling e vou ativá-lo novamente. Vamos ver quanto que ele fica de porcentagem. Tô level 115. 100%! Nossa, olha isso! Oh, fica da hora que... Dá um tapa. Um tapa? Tá. Você já viu teu cabelo? Já. Juro Saiyajin, mano. Caraca, um tapa é muita coisa. É muita, muita coisa mesmo. Ah, eu acho que... E provavelmente agora meus ataques vão dar muito mais dano. Ah, e eu tenho novos ataques, falar a verdade. Eu tenho um Smash Kick, olha só. Esse aqui. Cadê? Não tá sendo nós, não. Meu Deus. Ai. Caraca. Cara, se eu tivesse conseguido pegar level suficiente, vocês iam ver esse Unifor All no 100%. Vocês iam entender nada. Literalmente nada. Mas ele já é bem forte só no 5%. Quer dizer, eu vou batalhar contra vocês. Agora no 100%, acredito eu que não tem nem como derrotar isso aqui, velho. Além de eu ter resistência muito alta, eu tenho uma força 5. Eu acho que uma espadada é necessária pra derrotar qualquer um. É que eu não usei meu poder total. Só a gente congelar. Só a gente congelar. Bate agora, galera. Todo mundo. É o que, Drunk? Vai. Bate nele. Ele saiu. Ele tá me combando fora, velho. Sim, eu consigo sair dessa porcaria. É o que, Drunk? Meu Deus, você quebrou um buraco enorme. Estuna ele. Mas eu nem tô aí. Cadê ele? Cadê ele? Como vocês vão me stunar, sendo que eu nem tô aí do lado? Ali, ó. Na frente, ali, ó. Eu sou rápido, pô. Vocês que são lerdos, esqueceram? Vem cá. Pronto, o Linus já foi. Ai, cara, que irado o poder do Unifor All, mano. Ele é super roubado, velho. Eita. Tá. Matamos. Alguma coisa que era o Stomp me pegou. Não sei o que era.